saudações, saudações, até esquecemos da música. Saudações, saudações, galera. Saudações, pessoal, muito bom dia. Estamos aqui na mão do meu Fernão Dias. Estamos numa batalha com uma carenada aqui, galera. Aqui vai ferrar tudo. Original, Facebook, Insta, Twitter, Instagram, galera, Twitter e tudo mais. Opa, entra não, tio, tô aqui. Misturado com fumaça de fábrica, de tudo aqui, ó. Não confio no caminhoneiro, não vou entrar. Não nos caminhoneiros, nesse, porque ele tava fazendo zigue-zague, beleza, galera? Antes que a galera fale, ah, mano, falou que não roda. Não tem essa não, hein? Vamos limpar a lente aqui. Vamos limpar a lente. Já sai o sol, céu azul. Aí, galera, vamos cortar por aqui. Forte abraço, fiquem com Deus, valeu, hein?